Porque o Henrique mandou um recadinho pra gente, viu? Vê só. Boa tarde, minha Paraíba! Essa é a semana da refrigeração aqui em Aurelto Peças. Essa semana estamos com uma promoção especial em toda a linha de tubos, mangotes, válvulas termostáticas, bombas d'água. E tudo isso com um super desconto que somente aqui em Aurelto tem. 15% parcelado e 20% de desconto à vista. Não perca tempo! Venha aproveitar as melhores promoções. Ligue para o nosso telefone e faça seu orçamento. O nosso Pix é o 3255-7000 e o nosso WhatsApp é o 98803-3255. Pensou em peças? Auri Autopeças. Agora corre, viu? Porque essa promoção, gente, só é válida até a próxima segunda-feira, dia 19 de agosto. Lembrando que a Auri fica na principal dos bancários e é a loja mais completa de autopeças aqui em João Pessoa. Conta com um amplo estacionamento, atendimento de primeira qualidade e você ainda pode fazer o seu orçamento de uma forma bem prática. Manda uma mensagem pelo WhatsApp, o telefone é 98803-3255 e você pode ainda ligar, que é o 3255-7000. Os dois números estão aparecendo aí na tela, porque pensou em peças, pensou em Auri Autopeças. Agora